Adivinha quem chegou? A milhão na pista, ET Trollers, Rolemã. Os moleque de Varginha na cidade do ET. O 7 é nós que pinta. Melhor sair da frente, se não vou passar por cima. Adivinha quem chegou? A milhão na pista, ET Trollers, Rolemã. Os moleque de Varginha na cidade do ET. O 7 é nós que pinta. Melhor sair da frente, se não vou passar por cima. Mas é assim porque aqui VG a City nós ostenta. Declivamente dizendo, não esquenta. Mas é assim porque na terra do ET morro é mato, na baixada mil por hora não tem freio igual carro. Nem te falo as 6308, pode pô, tô preparado, nervosão, apetitoso, cabuloso, tenebroso, pique me cai o Schumacher. Quem brotar na minha frente pode ter um piripaço.